Vamos a presentar de a uno a los integrantes a medida que vayan presentando sus ponencias. Entonces, comenzamos con Reinaldo Márquez. Mandas el currículum en portugués, así que lamento si tengo algún error, le pido disculpas. Es doctor en literatura comparada de la Universidad Federal de Minas Gerais, profesor asociado de la Facultad de Letras de la Universidad Federal, también Minas Gerais, integra, hay algo que suena que no soy yo, integra, a ver, perdón, acá, el equipo de investigadores del acervo de escritores mineiros, bajo la responsabilidad del Centro de Estudios Literarios y Culturales, de cual fue director en los periodos entre 1997 y 2001, y 2008, entre el 2008 y el 2012. Investigador del Consejo Nacional de Desenvolvimiento Científico y Tecnológico, fue presidente de la Asociación Brasilera de Literatura Comparada en el bienio 2000-2002. Publicó los libros Archivos Literarios, Teorías, Historias, Desafíos y en coautoría Indicionario do Contemporáneo 2018, além de coorganizar a edição de Enriqueta Lisboa, obra completa del año 2020. También coorganizó y colabora con obras literarias como Liminares Críticos, Ensayos de Literatura Comparada de 1998, Valores, Arte, Mercado, Política del 2002 y Modernidades Alternativas en América Latina. La ponencia que hoy va a presentar aquí es Arquivo ao Tren Dorado, a montagem das máscaras do escritor. Adelante. Bom dia para todos. Eu vou falar em português, pero despacito para que puedan me entender. Eu queria agradecer muito o convite da Helena e de toda a comissão organizadora para estarmos aqui hoje, agradecer a acolhida da Biblioteca Nacional e dizer que estou muito contente de voltar, né, aqui depois de 2018. Estou muito feliz também de estar acompanhado pelos colegas, que vieram do Brasil, né, a mesa que todos estamos envolvidos com o acervo dos escritores mineiros. Né. Eu e a professora Helen somos da área da literatura. O professor José Francisco e a professora Marta da arquivologia. É um diálogo importante que a gente precisa ter com os colegas da arquivologia. Muito bem. Eu escrevi um texto para essa fala, mas eu não vou ler o texto, porque ele ficou um pouco longo, eu vou extrapolar o meu tempo. Eu vou me limitar a comentar umas imagens que serão projetadas, a ler algumas passagens que estão no texto. Depois eu posso compartilhar o arquivo do texto com todos os colegas, né? E para vocês terem mais claramente a minha fala, nós estamos trabalhando, eu estou trabalhando atualmente com o arquivo do escritor Altran Dourado, né, que chegou ao acervo dos escritores mineiros em 2017, começamos a trabalhar o arquivo, a organizar, houve a pandemia, né, paramos 2 anos sem trabalhar, voltamos em 2022, e estamos lá na universidade com uma situação de mudança de espaço, aquele espaço que a Helena conheceu com a proposta museográfica de trabalho, ele vai ser desmontado e vai ser feito um novo espaço junto à Faculdade de Letras para abrigar o acervo. Então, o trabalho com o arquivo do Altran está um pouco tumultuado por esses acontecimentos. Mas, no trabalho com o arquivo do Altran, eu
com a ajuda de colegas e de bolsistas, estou priorizando organizar um livro com uns artigos, ensaios do escritor para, que ele publicou em jornais, revistas, suplementos literários que não estão em livro, né? Então, o trabalho é de organizar isso, esses textos. São cerca de 92 textos que permitem ter uma ideia de que o Altran Dourado, além de ficcionista, escrever ficção, muito romance, conto, ele também tinha um lado de teórico crítico, de filólogo amador, né, e de ativista em prol da profissionalização do escritor. Então, eu vou chamar a atenção para essas máscaras, essas imagens do escritor Altran Dourado, né, na minha apresentação através dos slides. Né. Então, está aí a arquivo Altran Dourado, a montagem das máscaras do escritor. Pode passar. Rapidamente, para situarem, o Altran Dourado, né, o nome todo, Valdomiro Freitas Altran Dourado, né, o nome autoral Altran Dourado, nasceu em 1926, numa cidade do estado de Minas Gerais, Patos de Minas, mas mudou muito criança, bebê, para Monte Santo de Minas, sul de Minas, perto de São Paulo, região do café, lavoura de café. E morreu em 2012, no Rio de Janeiro. Eu quis colocar aqui uma curiosidade para vocês aqui do Uruguai. O avô paterno de Altran Dourado, Ângelo Dourado, era médico e escriba da Revolução Federalista de 1893. Ele exilou-se, o avô paterno, no Uruguai, integrou-se ao Exército Libertador que invadiu o Brasil na bandeira de Gumercindo Saraiva e Aparício Saraiva. Então, o pai do Altran Dourado, Telêmaco Altran Dourado, ele nasceu aqui no Uruguai, numa cidade aqui do Uruguai, durante o exílio do avô do Altran, Ângelo Dourado. Né? Como a vida vai tecendo fios e afinidades, né? Então, peço para... Eu coloquei, só para ter alguns dados biográficos, né? O Altran Dourado, ele vai fazer o curso de Direito na Faculdade de Direito da Universidade de Minas Gerais, né? Entre 45 e 49. Esse é um documento do arquivo, que é a carteira dele de estudante da Faculdade de Direito, né? Com o retrato dele. Essa foto aqui, eu acho muito simbólica, né? É o Altran Dourado no Palácio das Laranjeiras, no Rio de Janeiro, em 1960. Altran Dourado, ele vai ser chefe de gabinete do Juscelino Kubitschek, quando governador de Minas Gerais. Ele é o chefe de gabinete do Juscelino. E... quando Juscelino é eleito presidente do Brasil, entre 55 e 60, ele vai ser secretário de imprensa da presidência da República do Juscelino Kubitschek. Quando o governo federal, a administração, se muda para Brasília, né, o Altran se recusa a ir para Brasília porque resolve ser escritor, quer se dedicar unicamente a vida de escritor. Essa imagem, lá no fundo, ele assentado, lendo um texto, não sei se um discurso para o Juscelino fazer, mas é uma imagem que se trata assim, a relação do escritor com os espaços de poder, né, com a política, com o poder. No Brasil, os escritores, para virar escritores, tinham que ser funcionário público e ter uma relação muito próxima com o poder. E essa questão é muito trabalhada por Altran num livro dele, A Serviço del Rei. Então, tem uma dimensão de solidão do intelectual nas redes do poder. Esta imagem aqui é uma imagem da Geração Edifício, é uma revista que ele, o Altran Dourado, né,
ele é este assentado, né, com óculos, né, ele com alguns colegas, durante o curso de Direito, eles vão publicar uma revista que vai ter 4 números, a revista é difícil, né? E nessa foto, o primeiro à esquerda em pé é o Francisco Iglesias, historiador, que fez Direito, era colega do Altran. O terceiro em pé é o Sábato Magaldi, que é o cujo arquivo é estudado pela Ellen, que está lá no acervo, né? O último em pé é o Wilson Figueiredo, que era o secretário da revista Difícil, né? E o último, o Altran, que era o diretor-chefe da revista Difícil, né? Então, coloquei aqui porque é uma revista importante que traz uma questão que esse grupo vai ter de defender um pouco a liberdade do escritor, mas, ao mesmo tempo, a importância do escritor ter a dimensão do coletivo, dos ideais coletivos e sociais, que é uma relação muito tensa. Eu coloquei aqui alguns livros do Altran, para que vocês tenham uma ideia. Ópera dos Mortos, que é um livro muito conhecido dele, que foi escolhido como obra representativa na Coleção Universal de Literatura da Unesco, Ópera dos Mortos. O outro, Sinos da Agonia, né, que é o outro livro importante do Altran, 1974, foi o livro que eu estudei no mestrado, fiz minha dissertação sobre ele, num contexto estruturalista, então esqueci o autor, só me dediquei a estudar a estrutura narrativa e levei uma dissertação, uma cópia para ele no Rio, em 1984, e 33 anos depois, em 2017, fui lá no apartamento dele buscar o arquivo dele, a biblioteca, para o acervo dos escritores mineiros. E a cópia da dissertação que eu dei para ele voltou para a universidade, para o acervo dos escritores mineiros. Dois outros livros que eu coloquei, que é o A Serviço del Rei, que é um livro que trata muito da relação dos intelectuais com a questão do poder, né? Tem muitos elementos biográficos, autobiográficos, O Risco do Bordado. Esses dois livros, eles têm um alter ego do Altran, que é o João da Fonseca Nogueira. O personagem, narrador, João da Fonseca Nogueira, é um alter ego do Altran Dourado, e vem toda a questão da formação do escritor, do intelectual, a questão da relação dele com o poder, etc. A próxima. E mais dois livros aqui, O Meu Mestre Imaginário, que é um outro alter ego do Altran, esse livro, que é o Erasmo Rangel, porque ele vai ser muito... O Godofredo Rangel é um escritor com quem Altran, jovem, conversa, escreve um livro de contos, leva para o Godofredo Rangel para ler, e o Godofredo aconselha ele a não publicar, a ler mais, a estudar mais Flaubert, Machado, etc., antes de publicar. E aí vira esse alter ego, Erasmo Rangel. Estilo Romance é o último livro de reflexão crítico-teórica dele, saiu pela editora UFMG. Bom, aqui eu trago uma imagem de um datiloscrito que está no arquivo do Altran, que eu vou ler a passagem que está ali, eu abro o texto com ela, que é a seguinte. Eu poderia dizer, citando Altran, né, no documento, eu poderia dizer como Flaubert, de sua famosa personagem, Rosalina sou eu mesmo, pelo menos um lado meu, a minha ânima, para usar terminologia de Jung, em parte sim. Essa afirmação do Altran, né, encontra-se num documento contido no arquivo pessoal a que me referi, uma folha datiloscrita, datada 17/10/1974, contendo perguntas de um estudante da faculdade da cidade do interior do Rio Grande do Sul relativas à composição do romance Ópera dos Mortos, seguida das respostas do autor.
A leitora, estudante, havia observado que a personagem Rosalina era do signo de Capricórnio, o mesmo signo do escritor, e mostrou-se curiosa sobre uma tal coincidência, indagando se foi intencional, Então, esse é o contexto, né, dessa frase do Altran, né? Então, aí, a leitora, a questão da relação autor-obra, né, vida e obra. A resposta ecoa, Madame Bovary Semoir, frase atribuída a Flaubert, considerado por Altran o grande exemplo de escritor artesão, com grande domínio da técnica narrativa e a quem toma como modelo para a composição de seus romances. Revela o quanto as personagens do autor podem se constituir em imagens dele próprio para ficar num campo teatral, em máscaras ou personas do próprio autor. A próxima. Sim. E aí, uma outra passagem, eu vou tomar esse mote, né, dessa frase, a resposta do Altran, para tratar, então, da questão do acervo dos escritores. Qual é a passagem que eu coloquei para eu localizar e ler? Né? A seguinte, essa próxima, as personagens anterior. A próxima, essa. Então, eu tomo essa Rosalina sou eu, como Flaubert, Madame Bovary Semoir, para um pouco trazer essa ideia das máscaras do escritor, não é, como o escritor ele constrói suas máscaras. Eu proponho uma distinção entre o escritor e o autor no texto, o escritor enquanto o indivíduo, né, histórico, com a certidão de nascimento, carteira de identidade, né, o autor, aquele nome na capa, o ficcionista que opera com a linguagem, com a tradição literária. Mas, estimulado por essas observações, nessa minha intervenção no contexto das terceiras jornadas, quero propor a vocês a hipótese de que o arquivo pessoal do escritor se constitui num grande ateliê de construção de imagens, tanto de suas personagens quanto dele próprio, conforme testemunho inúmeros documentos guardados, especialmente os de processo de escrita de sua obra. Essa dimensão poética do arquivo, produtora de máscaras, personagens, torna-se mais evidente quando o arquivo do escritor se desloca do espaço privado da casa para o espaço público, sob a guarda de uma instituição pública ou privada, configurando então como um arquivo literário propriamente. Nesse novo domicílio, seus fundos documentais serão tratados e organizados por novos arcontes, segundo saberes especializados, biblioteconomia, arquivologia, museologia, entre outros, de modo a dar visibilidade e legibilidade à heterogeneidade de seus materiais, documentos, disponibilizando-os para pesquisa e consulta pública. Como se pode observar nos arranjos arquivísticos e bibliográficos, no tratamento museológico expositivo, com recursos a vitrines e jogos de luzes e sombras, dessa forma, o arquivo do escritor converte-se num espaço teatralizado que teatraliza, dá a ver, a fabricação dessas máscaras que atuam na produção de sujeitos, quer ficcionais, personagens fictícias, quer históricos, escritores, autores, um espaço atrativo ao olhar, um lugar para ser visto e de onde se vê, como mostra o étimo grego thea, indicando vista, contemplação e presente em teatro, teoria. Ao tornar visíveis e legíveis a diversidade de seus documentos,
essa teatralidade potencializa o devir dos arquivos literários, incrementando o dizível, o que pode ser dito sobre e a partir deles. Devir e dizível, diretamente vinculados a nossas pesquisas, que nos conectam numa rede e nos colocam aqui, em presença, compartilhando experiências e conhecimentos decorrentes do trabalho com os arquivos dos escritores. Eu invadi o campo da Ellen, que é do teatro, não é? Ao trazer essa ideia de como o arquivo pode teatralizar essas personas, essas máscaras dos escritores. Pode passar para o próximo. Bom, e aí, quantos minutos? 2 minutos? É. Bom, e aí, clássico é o escritor que traz um crítico dentro de si e o incorpora à sua obra. Altran fala muito, cita essa frase em 2 artigos dele. Então, eu vou aqui, a partir disso, eu vou trabalhar a persona do escritor teórico crítico. Ele era um estudioso de teoria da literatura, de crítica literária, e escreve artigos de teoria e de crítica também. Ele dá um curso na PUC do Rio, em 1974, que vira o livro Uma Poética do Romance, Matéria de Carpintaria. A próxima. Aqui eu cito, eu trago um documento que vai dar a ver a imagem, a persona do autor, filólogo amador. Ele era um estudioso da língua, um profundo estudioso da língua, fã de dicionário, para escrever Os Sinos da Agonia, cuja história se passa em Vila Rica, Ouro Preto, em 2018, ele passou 2 anos consultando o Dicionário de Língua Portuguesa do Antônio de Moraes, a edição de 1813, porque ele queria chegar o mais próximo possível da língua falada em Vila Rica, em 2018. Então, ele tem um apreço pela língua, tem frases dele, pode passar, não é? Em que ele vai dizer que a língua, né, quem é o povo que torna a língua viva, os escritores registram o que o povo diz, não é? E os gramáticos, para ele a gramática vem depois, abona o que o escritor diz, tirando da língua do povo. Então, tem essa imagem do Altran, filólogo amador, que ele vai dizer, na minha vida de filólogo amador, tenho tido curiosa aventura com as palavras, não fossem elas o meu pão diário. Nessas aventuras, tenho sempre a companhia da obra-prima dos dicionários. E mais uma passagem aí da aventura com as palavras. Porém, o que hoje se considera erro em gramática é simplesmente uma transformação linguística que logrou perdurar, não obstante a condenação dos mestres. As transformações da linguagem são erros em potencial. A língua é um organismo vivo, progride e regride, se desgasta, definha, morre. A próxima, Vanessa. Bom, então, o Altran ele vai se posicionar contra o acordo da reforma ortográfica, porque ele acha que o acordo está homogeneizando a língua, e, para ele, a língua portuguesa são várias, não é? Então, o português de Portugal, da África, do Brasil, não é? São diferentes, não é? A língua portuguesa não é um ente homogêneo, não é? Mas são várias línguas. Então, ele acha que o acordo estava homogeneizando a língua e se coloca contra, escreve contra o acordo, etc. E é o Altran Dourado, filólogo amador. E a última imagem, persona do Altran, é o Altran Dourado, ativista, né, em prol da profissionalização do escritor. Então, aqui é uma carta dele para o secretário, para o presidente do Sindicato dos Escritores, defendendo o respeito aos direitos autorais, né? E aqui eu tiro uma passagem da carta em que ele vai dizer: o rendoso negócio das antologias didáticas, feitas sem consulta ou permissão dos autores, nela incluídos pelo editor, prejudica o autor brasileiro, sobretudo de uns tempos para cá, quando, em virtude do benemérito trabalho das faculdades de filosofia e letras,
iniciado na década de 30, que veio completar o trabalho de modernização literária no Brasil, iniciado em 22, os modernistas, Helena citou Mário, e se mudou a pedagogia literária, se passou a utilizar os livros de autores brasileiros na sua integridade, e não o velho ser disso o uso das saladas antológicas. Então, ele vai criticar as antologias, pode passar a próxima, eu vou terminar, ele vai passar para essa discussão da crítica à publicação de antologia, porque as editoras não pagavam os direitos autorais nas antologias. Então, ele e Drummond, Carlos Drummond de Andrade, entram contra o processo contra a editora, que publicou contos do Altran, do Drummond, numa antologia para as escolas, e os autores não receberam os direitos autorais. Por isso, ele vai lutar pelos direitos autorais. E eu leio esse último slide e termino. Só que está no texto que ele escreveu, A Profissionalização do Escritor, que é uma conferência que eles fazem em Porto Alegre, no encontro sobre a problemática do livro. Então, para vocês verem a cabecinha do Altran, a cabeça dele, as questões que ele... O autor, a palavra autor, tende a substituir a de escritor, o que é estilisticamente sintomático, começa a perceber mais nitidamente que a melhor maneira de se manter ao mesmo tempo defender o seu texto e a sua liberdade é a profissionalização, hoje uma realidade nos países desenvolvidos. As relações entre escritores e editores se agravam, não há como negar. O autor nacional sofre ainda mais, se desnorteia com o consumismo e a massificação descaracterizadora, a concorrência desigual e injusta de certo livro estrangeiro traduzido, com o qual não tem condições de competir. Best-sellers que já vêm com carreira feita de fora, beneficiários de agressivas e requintadas técnicas de promoção. Então, ele está num campo assim, de uma luta política, que é uma luta coletiva, ele conclama o sindicato dos tradutores, dos diretores e dos editores, de sentar e conversar para respeitar os direitos autorais e o trabalho do escritor. Então, o Altran é múltiplo. O Altran, o autor ficcionista, o filólogo amador, o teórico crítico e o ativista que está lá lutando pela profissionalização do escritor. E os arquivos literários dão a ver essas imagens do escritor. Obrigado pela atenção. Graças por la atenção.